queria iniciar cumprimentando e quebrando o protocolo, porque o Itamaraty também tem de quebrar o protocolo. Cumprimentando a turma dos formandos, porque essa turma é o futuro, é o presente e é o futuro do Brasil. Então, começo por cumprimentar a turma. Cumprimentar também o embaixador Antônio Patriota, ministro de Estado das Relações Exteriores, e aproveito e cumprimento o decano dos diplomatas, o Antônio Patriota Pai. Queria cumprimentar os senhoras e os senhores chefes de missão diplomática aqui presentes, o embaixador Rui Nogueira, secretário-geral das Relações Exteriores. Queria dirigir um cumprimento muito especial ao Samuel Pinheiro Guimarães, paranista da turma, Milena Oliveira de Medeiros, e também uma pessoa que deu grandes contribuições para o nosso país no que se refere a uma visão de Brasil e de presença do Brasil no mundo de forma bastante inovadora e que sempre lutou pelo desenvolvimento desse país. Queria cumprimentar a senhora Raimunda Carneiro, mãe da secretária Milena Oliveira de Medeiros, que dá nome à turma 2011-2012, e dizer a ela que nós temos na Milena um exemplo desse novo Brasil que está surgindo. E a mim comove imensamente que essa turma tenha escolhido a Milena. Porque a Milena representa esse Brasil de oportunidades, esse Brasil que, de fato, poderia ter na Milena uma ministra, uma grande diplomata e uma presidenta. Queria também cumprimentar aqui o senhor embaixador Jorge Lamazieri, diretor do Instituto Rio Branco, a secretária Maria Eugênia Zaboto Pulino, oradora da turma de 2010-2012, que evidenciou algo que nós temos muito orgulho. Primeiro, a boa formação, a clareza na elaboração de suas ideias e também mostrou a força do que esse nosso Brasil que está surgindo, é capaz de desempenhar e, portanto, é capaz de ajudar a essas mudanças tão necessárias no país. Queria cumprimentar os senhores e as senhoras embaixadores aqui presentes, as senhoras e senhores familiares, dirigir um especial cumprimento aos pais e às mães por terem esse orgulho de ver seus filhos aqui se formando. Queria também cumprimentar os senhores jornalistas, os senhores fotógrafos e cinegrafistas, senhoras e senhores. A minha palavra inicial é de apreço, como eu disse, às alunas e os alunos que concluem sua formação no Instituto Rio Branco e passam a integrar formalmente o Corpo Diplomático Brasileiro. Eu quero dirigir uma saudação a cada um deles, pela responsabilidade, pelo papel que eles vão desempenhar daqui para frente para o nosso país. Associo-me mais uma vez à perda e o pesar que nós todos temos pela perda da Milena Oliveira de Medeiros, morta no cumprimento das suas responsabilidades. Queridas formandas e queridos formandos, o lugar que um país ocupa no mundo está muito ligado e está prioritariamente vinculado ao papel que esse país ocupa em relação a seu povo. Enfim, está vinculado às mudanças internas que ele é capaz de realizar ou que realizou. E o Brasil não foge a essa regra, a importância que nós temos
decorre de todas as nossas ações, que, de uma forma ou de outra, são reconhecidas nesse mundo absolutamente interconectado, por redes sociais, por jornais, enfim, por todos os sistemas de comunicação modernos. E as transformações recentes na nossa economia, a afirmação da nossa sociedade, através do processo de desenvolvimento que distribuiu renda, que abriu oportunidades para o nosso povo, dá uma dimensão a um país firmemente comprometido com a questão da democracia, firmemente comprometido com os direitos humanos, firmemente comprometido com a igualdade e os princípios da distribuição de renda e da melhoria de vida do povo. Essa visão que transforma hoje o Brasil numa grande nação e numa nação que, e aí eu vou divergir um pouco do Samuel, eu acredito que nós temos uma imensa capacidade de nos relacionarmos, não só na América Latina, mas na África, na Ásia, na Europa, inclusive na América do Norte. E creio que esse posicionamento do Brasil é um reconhecimento por duas coisas. No mundo crescentemente desigual, no mundo em que todo o desenvolvimento, todo o crescimento tem levado não uma diminuição das diferenças, não uma diminuição das diferenças sociais nem territoriais, mas numa ampliação, no mundo em que, por exemplo, 1% controla 40% da riqueza, e isso tende a se ampliar, no mundo em que a saída da crise tem levado à perda de direitos, à precarização do trabalho, e há imensas chagas sociais, o Brasil corre em trilha completa e totalmente diferente. Primeiro, nesse mundo, nós provamos algo que no Brasil, e não era só no Brasil, algo que era, de uma certa forma, uma visão distorcida e muito especializada para países em desenvolvimento, que não era possível crescer e distribuir renda. Nós rompemos com isso. O grande respeito que nós temos é porque nós não governamos sem olhar o nosso povo. Um país que deixa seu povo à margem do seu desenvolvimento e do seu crescimento, não é respeitado por ninguém. Nós temos a nossa capacidade de produzir respeito, porque produzimos antes melhorias econômicas e sociais. Estabilizamos a economia brasileira. Não somos mais dependentes do Fundo Monetário. Temos mais de 360 bilhões de dólares em reserva. Controlamos a inflação. Mas, sobretudo, tiramos 40 milhões e os elevamos de situações de miséria e os elevamos à classe média. Além disso, temos hoje uma política muito clara de continuar o trabalho e prosseguir no rumo de incluir na sociedade brasileira os 16 milhões que ainda vivem à margem e em situação de extrema miséria. Tudo isso mostra que nós não somos só um país que valoriza o desenvolvimento econômico. Valorizamos, sim, até porque precisamos dele. Precisamos de crescer mais rápido para poder distribuir renda. Mas, sobretudo, porque melhoramos a vida do nosso povo e transformamos um povo que era marginalizado e que não podia participar dos benefícios do desenvolvimento econômico, transformamos esse povo em consumidor, em trabalhador, em pequeno empresário, e demos a ele oportunidades através de programas estratégicos, como é o programa de educação, que permitiu que mais jovens tivessem acesso à educação profissional,
que garantimos a internalização no nosso país de universidades através do ProUni, que é o acesso do estudante mais pobre a escolas privadas universitárias, ampliamos as universidades públicas. E mais, hoje percebemos cada vez mais que o grande motor para mudar é ciência, tecnologia e inovação. Nós temos de fazer as duas atividades, as duas tarefas muito diferentes, mas por isso que mostram a complexidade do nosso país. Ao mesmo tempo que nós combatemos a miséria, nós temos de ser capazes a responder aos desafios do século XXI, ciência, tecnologia e inovação. Nós temos hoje um bônus que se chama um bônus ligado à nossa distribuição etária, à nossa matriz de idades, vamos dizer assim. O fato de que, durante até em torno de 2030, nós seremos um país que todos os trabalhadores, todos os empresários, enfim, todas as pessoas ativas, o número delas ultrapassará aqueles que dependem socialmente, como as crianças, os jovens em idade de não trabalho e, sobretudo, os idosos. Esse bônus demográfico do país, ele permitirá que o país se desenvolva e, mais do que isso, se nós formos capazes de capacitar a nossa força de trabalho, se nós formos capazes de dar educação de qualidade a todos, de transformar esse país, de fato, numa grande potência. Nós somos hoje, e isso é algo extremamente volátil, nós somos a sexta potência, depende da taxa de câmbio, tem uma variável taxa de câmbio. Mas não é isso que importa. O que importa é que nós sejamos, do ponto de vista do nosso país, do ponto de vista da nossa população, de fato, a sexta economia em matéria de renda per capita e de acesso à educação e aos serviços públicos de qualidade. É esse país que nós estamos projetando internacionalmente. É esse país que tem o pré-sal. É esse país que é uma potência alimentar. É esse país que não vai deixar a sua indústria, que é uma indústria razoavelmente complexa, ser sucateada por nenhum processo de desvalorização de moedas e nem por guerras comerciais que usa métodos não muito, eu diria assim, não muito éticos. Esse país tem uma imensa capacidade de projeção internacional, porque esse país se encontrou internamente. Isto é extremamente importante. É só por isso que nós hoje temos extrema capacidade de projeção internacional. Deve-se a nós mesmos. Não se deve a nenhuma simpatia ou nenhuma preferência. Deve-se à força do próprio país. Por isso, eu acredito que é muito importante perceber as relações entre política interna e política externa no Brasil. O que nós defendemos lá fora é o que nós fazemos aqui dentro. E isso é crucial. Ao mesmo tempo, vivemos num mundo em transformação. Um mundo multipolar, um mundo que está mudando, que mudou primeiro de uma situação bipolar para uma situação de quase hegemonia unipolar, mas que hoje percebe-se claramente a multipolarização que existe. Neste mundo, o Brasil tem um papel especial, extremamente complexo. Não é um papel simples que nós podemos fazer uma lista e falar primeiro isso, segundo aquilo, terceiro aquilo. Não é assim, é simultâneo. Simultaneamente, nós temos de ter uma presença fortíssima na América Latina e uma presença que transforma as fronteiras da América Latina e as responsabilidades do Brasil em relação à América Latina na responsabilidade do país
com maior PIB, com maior poder econômico, e, ao mesmo tempo, um país que tem de mostrar que uma outra política de relacionamento internacional é possível. Uma outra política não imperialista, não de subordinação do país menor, não de aproveitamento da força e da imposição de modelos. Nós temos de mostrar, aqui na América Latina, que é possível uma relação econômica mais equilibrada, uma relação econômica de integração de cadeias produtivas, em que os países diferenciadamente ganhem, reconhecendo o papel de cada país nesse cenário, sabendo, inclusive, que há diferenças, sabendo que há relações diferenciadas também desses países com o mundo. É importantíssimo que, simultaneamente, saibamos que os BRICS são estratégicos para o Brasil. Nós, nos BRICS, somos quase, hoje, responsáveis por 56%, se não me falha a memória, da taxa de expansão da economia internacional. Os BRICS são diferentes. Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, somos completamente diferentes. Mas somos representantes de continentes diversos. Implica num reconhecimento da presença do Brasil num fórum em que países bastante significativos e com presença internacional ocupam na cena. Significa que o Brasil tem um diálogo especial e uma relação com, tanto dentro dos BRICS quanto dentro do IBAS, que é Índia, Brasil e África do Sul, nós temos um fórum no qual o Brasil não é só ouvido, o Brasil é protagonista. Acredito que a relação com os países da Ásia é estratégica para o Brasil. É estratégica porque o Brasil é um grande fornecedor, e será sempre um grande fornecedor de commodities, mas será, e eu asseguro a vocês, um grande fornecedor também de manufaturas. Nós temos de equacionar três amarras do país e construir o caminho, o chamado quarto caminho. As três amarras são taxa de juros, taxa de câmbio e impostos altos. E o caminho é a educação de qualidade. Nós temos, porque somos mais homogêneos, uma grande possibilidade de presença no mundo. Além disso, nós temos de manter os nossos relacionamentos com a União Europeia e com os Estados Unidos. Nós não só temos, como devemos e podemos. E hoje temos também um fórum muito importante, que é o G20, no qual essas discussões podem, em alguns momentos, parecer que não saem do lugar, mas elas constituem um espaço completamente diferente do G8, do G7 ou do G9, que várias vezes ocorria no passado. É inimaginável que nós não estejamos sentados na mesa na negociação. Hoje é inimaginável. O Brasil também tem uma característica que nós temos de preservar, de respeitar nós mesmos, o fato de nós sermos um país com uma tradição muito forte de paz, de democracia. Agora, no passado não foi, mas agora nós construímos o nosso processo democrático. Temos de respeitar os direitos humanos. Este processo é um valor. É um valor por quê? É um valor porque o nosso povo é um povo que tem espaço de manifestação, a nossa imprensa tem liberdade, e nós estamos acostumados com a diferença. Nós não nos assustamos quando alguém tem uma posição diversa, nós não deixamos de convidá-lo para comparecer às reuniões. Nós não achamos que nós temos de nos reunir
só com as pessoas que pensam iguais a nós. É essa característica profunda do Brasil que nos torna um país respeitado em todas as áreas, porque somos um país capaz do diálogo. E isso é um valor que nós temos, um grande valor que nós temos. Eu queria dizer que todas esse cenário mais complexo vai exigir dos diplomatas brasileiros duas características. Vocês têm, de fato, de ser generalistas. Mas não se iludam. Vocês têm de ser também especialistas. É impossível debater no plano internacional se você não souber do que você está falando. Se isso é exigido de um presidente, quanto mais do diplomata, que é fundamental para o presidente ter as informações necessárias. Então, eu digo para vocês o seguinte, não tem só generalista, não. Eu perguntei há pouco para o Patriota. Patriota, quantos engenheiros? Sabe por que eu perguntei quantos engenheiros? Porque nós vamos discutir ciência, tecnologia e inovação. Eu quero saber qual é, quem é melhor em biotecnologia, eu quero saber como é que eu faço a ponte. Isto é fundamental. A gente não precisa, eu perguntei para o Patriota, mas quero dizer para vocês que a gente não precisa de ser formado em engenheiro para entender de algumas coisas. Mas que é importante que o Itamaraty tenha engenheiros, é importante. É importante que o Itamaraty tenha físicos, é importante. É importante que o Itamaraty tenha matemáticos, é importante. Porque nós vamos entrar no século XXI a partir de toda uma situação em que nós já estamos, mas será mais exigida daqui para frente. Esse é o século do conhecimento. Esse é, sobretudo, o século do conhecimento. É o século da capacidade de se dominar certas tecnologias e é o século da capacidade nossa de inventar, de criar. E é o século também que permitirá que aqueles países que tenham na sua força de trabalho, no seu povo, a sua maior riqueza, seja o país que estará mais bem posicionado internacionalmente. Apesar de nós termos tudo aquilo, petróleo, indústria, nós temos de apostar na qualidade do ensino na população brasileira. Isso é o estratégico. E isso vale para o Itamaraty também. E eu acredito que nós temos um caminho de muitas transformações que nós temos de entender rapidamente e estar prontos para atuar. Essa flexibilidade também é característica do Brasil. E eu acho que é essa combinação de criatividade com imensa capacidade de ser flexível, de entender rapidamente, de conviver com a diferença que distingue esse país e que torna ele imbatível. Queria dizer a vocês que, para mim, foi muito emocionante o fato de vocês escolherem a Milena e não o Barão. Eu acho o Barão uma das personagens mais importantes desse país, porque o Barão foi responsável pelo mapa do país, pela definição do nosso território sem guerra. O Barão foi, talvez, um dos mais hábeis diplomatas que o mundo já viu. Nós sabemos, todos nós, a importância dele. Mas eu acho que o ato de escolha não é um ato em detrimento do Barão, é um ato de afirmação das oportunidades que esse país tem de dar para as pessoas. A Milena Oliveira de Medeiros, e aqui eu encerro dizendo que esse país ele tem de ter muitas Milenas. E que eu espero que nós todos aqui, presidentes, diplomatas, alunos, enfim, todos nós aqui presentes, sejamos capazes de permitir que esse país
tenha muitas milenas. Muito obrigada. Após a formatura, ainda no Itamaraty, a presidenta Dilma Rousseff participou da cerimônia de condecoração da Ordem do Rio Branco. Nesse momento, a senhora Presidenta da República concederá a título póstumo à secretária Melina Oliveira de Medeiros, representada pela senhora Raimunda Carneiro de Oliveira. Nesse momento, a senhora Presidenta da República fará a imposição das insígnias da Ordem de Rio Branco aos seguintes agraciados. Ao senhor Murilo Ferreira, presidente da Vale, no grau de grande oficial. Ao senhor Luiz Nassif, jornalista, no grau de oficial. Ao General de Exército Gilberto Arantes Barbosa, Secretário de Economia e Finanças do Comando do Exército, no grau de Grã-Cruz. Ao Embaixador José Fiuza Neto, no grau de Grã-Cruz. Nesse momento, a senhora Presidenta da República concederá a título póstumo o senhor Alexandre Aimé Ernest Roche, representado pelo embaixador Evandro de Sampaio de Donet. Nesse momento, o ministro de Estado das Relações Exteriores fará a imposição das insígnias da Ordem de Rio Branco aos seguintes agraciados no grau de Grã-Cruz. Ao senhor Paulo Sérgio Oliveira Passos, ministro dos Transportes.
Ao senhor Fernando Bezerra de Souza Coelho, ministro da Integração Nacional. Nesse momento, o ministro de Estado das Relações Exteriores, o ministro de Estado, chefe do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, o secretário-geral das Relações Exteriores e os demais impositores procederão à entrega das insígnias da Ordem de Rio Branco aos demais agraciados. Nos graus de grande oficial, comendador, oficial, cavaleiro e da medalha da Ordem de Rio Branco, ao som do dobrado do Barão, em homenagem ao Barão do Rio Branco, patrono da diplomacia brasileira. Nesse momento, a senhora Presidenta da República receberá os cumprimentos dos senhores agraciados.
Você acompanha neste momento direto do Palácio do Itamaraty, o momento que a presidenta Dilma Rousseff cumprimenta as pessoas que foram agraciadas com a medalha do Rio Branco. Essa medalha é em homenagem ao Barão do Rio Branco, que nasceu em 20 de abril de 1845 e foi responsável pela demarcação das linhas territoriais brasileiras. Ele também, no período em que comandou o Ministério das Relações Exteriores, foi responsável pela consolidação dessas atuais fronteiras. Em virtude dos serviços prestados à nação, o Barão do Rio Branco é considerado o patrono da diplomacia brasileira. Razão pela qual foi escolhida a data do nascimento, do seu nascimento, para comemorar o Dia do Diplomata. A presidenta Dilma Rousseff continua cumprimentando as pessoas que foram homenageadas com esta medalha. Você continua acompanhando o momento em que a presidenta Dilma Rousseff cumprimenta as pessoas que foram homenageadas com a medalha Barão do Rio Branco. E há pouco, aí mesmo no Palácio do Itamaraty, a presidenta Dilma Rousseff participou da formatura de 108 novos diplomatas. E para se seguir uma carreira de diplomata, o candidato tem que passar no concurso realizado pelo Instituto Rio Branco, que é realizado uma vez ao ano. Está encerrada a cerimônia. Você acompanhou a reapresentação da cerimônia em comemoração ao Dia do Diplomata, com a presença da presidenta Dilma Rousseff. A presidenta participou da formatura dos diplomatas da turma 2010-2011 e da condecoração da Ordem de Rio Branco. Em seu discurso, a presidenta Dilma afirmou que o século XXI é o século do conhecimento, onde a qualidade do ensino e o domínio da tecnologia e da inovação é que vão definir a melhor posição dos países no mundo. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.